quem eu sou? Quem eu vou me tornar? O que tudo isso significa? O Último Verão, versão brasileira, Delarte Rio. É o que eu deveria estar perguntando, né? Mas agora, eu faria tudo pela resposta de apenas uma pergunta. Tá orgulhoso de mim? Amanhã é um grande dia, pai. Seu filho vai pra faculdade. Ainda tô com ereção matinal, então é melhor isso valer a pena. Mas isso é amanhã. Tá cedo demais pra isso, Jesse. O que foi? Deixaria esse dia perfeito. Tá falando do quê, cara? Tô falando de um dia perfeito. Como ele deveria ser? Eu só quero beber até cair. Não, seus babacas. Olha, eu literalmente só quero começar a beber e não parar até eu acordar de ressaca do lado de uma mulher qualquer. Tá. Beleza, eu posso fazer isso acontecer. A parte da bebida. E você? Eu tenho que contar pra ela. Tem que ser ousado, irmão. Não tem nada a perder. Meu mais antigo e querido amigo. O que você quer? O que deixaria nosso último dia juntos perfeito? Nada, cara. Não quero nada. Hoje, meus amigos, tudo pode acontecer. Eu só não entendi porque esse imbecil não podia esperar até o sol nascer. Fica tranquilo. Minha mãe tá fazendo café da manhã. Ela tá fazendo aquela parada? Aquela parada que eu gosto? Jesse! Jesse! Tá, vem. Pode devagar. Peraí, não planejou nada? Não. E olha que você só teve 4 anos pra fazer isso. Comeram? Acabaram? Tava incrível. Que ótimo. Não, não, não. Pode deixar, já fez o bastante. Muito obrigada, Bob. Valeu. Valeu. Ah, mas que falta de educação. Pois é, esqueceu em casa? Não, na sua bunda. Quer dizer, me perdoa, Diane. Tô acostumada. Tá um espetáculo hoje. Obrigada. Vai superar, cara. As mães me amam. Tanto faz. A sua mãe me ama. Cala sua boca. A Lily tá vindo? Tá. Daqui a pouco. Já decidiu o que fazer? Não. Eu não sei. É que... A Lily, ela... Eu sei. Mas a faculdade não é sobre ter novas experiências? Claro. O que acha que eu devo fazer? Posso dizer, mas acho que não vai gostar. Tenta. Deve seguir seu coração. Ah, valeu. Ajudou pra caramba. Esse é o meu trabalho. Seguir seu coração.
Meus avós começaram a namorar no colégio, né? Uhum. É, nunca namoraram ninguém. Qual era o segredo deles? Ah, ela era o que acalmava ele. Só isso? Só isso. Ele era um pensador como você. E quando as engrenagens giravam no meio da noite e ele não conseguia dormir, a única coisa que o acalmava era o toque da mão da vovó. Nas costas ou braço dele. Aí dormia. Ela o acalmava. É sério. Só siga o seu coração. Ele vai encontrar sua alma gêmea. Vai por mim. Deve sentir tanta falta dele. Vejo ele todo dia. Vai, se diverte. Pode ser legal. E bater uma pra mim, Lily? Meu Deus. Quem é que fala assim? Vai bater? Ah, qual é? Olha, muito obrigado. Ajudou. Divirta-se. Ah, valeu. Aí, se liga, vocês vão perder. Olha só, meninos contra meninas. Que divertido. Tá bom. Toma aqui. Pode deixar. Você consegue. Obrigada. De nada. Vocês vão perder. Arrasem. Jogo é como soprar uma vela. É o meu truque secreto. Me ajuda a me concentrar. Esse é o problema com o amor. Mesmo pra nós, idiotas desesperados que o queremos, nada é melhor do que quando está se apaixonando.
Os menores olhares que dão um arrepio na espinha. Passar dias imaginando como é beijar os lábios dela. O quão suave sua pele deve ser. Mas é isso. Esse é o problema com amor. Quando você começa a amar, a parte de se apaixonar acaba. Falando em saco, qual delas você quer? Tá falando sério? Não acha que a Jen e Emily te conhecem bem? Não entendi. Como assim? Que elas sabem que você é um porco nojento. E qual o problema? Fica ligado, cara. É sua última chance. Fale agora ou cale-se para sempre. É, eu vou me arriscar. Então, as duas são minhas. Perdeu. Parece maneiro. Ferraduras? É. Então vai lá se divertir. É pedir muito pra você pelo menos fingir que tá gostando de passar o último dia com a gente. Desculpa, fingir não tá no meu DNA. Não, não tá não. O problema não são vocês. É que eu tô pronta. Pronta pra sair daqui. Pronta pra amanhã. Amanhã tá chegando. Você pode se divertir nesse meio tempo. Você não tá pensando no que eu penso que tá pensando, né? Não. Ah, ela tá fazendo a parada. Ela tá fazendo. Cara, eu amo quando elas fazem isso. Elas com certeza sabem que a gente ama quando elas fazem isso, né? Elas só podem fazer isso de propósito. Você acha que estão falando do quê? Sei lá, só acho que você tem que fumar mais, cara. Só isso. Não fala isso, cara. Não. Não. E ficar tranquilo. Fala sério. Você é um babaca, cara. Sorte sua não ter mandado eu relaxar. Eu odeio quando as pessoas chegam e falam, tenta relaxar. Eu odeio mesmo. Quem essas pessoas acham que são pra entrar no espaço do Oscar e ferrar com a minha vibe? Quem deu esse direito? Eu não. Eu não dei o direito. Tenta relaxar. Tenta você relaxar. Mas sério, acho que estão falando do quê? Acho que é sobre a gente? É, claro, cara. Boa. Aí, Oscar. Fala aí, irmão. Tenta relaxar, cara. Você tá muito engraçadinho. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Cerveja, amiga. Idiotas. Emily, pra você. Olha só aqueles caras. São tipo hormônios ambulantes. Só são bons em uma coisa que, convenientemente, pra mim, é a única coisa que eu quero deles. Enquanto vai e suga sua garrafa. Ah, eu acho que eles têm um pouco mais a oferecer do que isso. É. Talvez alguns tenham. Só talvez. Ah, tá. Mas eu não tô afim de fazer uma triagem nos canalhas. Quem é que tem tempo? Acham que os caras vão ser melhores na faculdade? Ai, eu espero que não. Eu gosto deles do jeito que são, descomplicados. Colocar uma mila é o mais complicado. E aí? Aí? Tava se divertindo com a Serena, né? É ferraduras. O que quer que eu diga? Vai devagar, irmão. Vai devagar. Ah, sei lá, cara. Quê? Cara, você e o Bob, vocês não entendem. Ah, e você sim, né, senhor? Eu vou escolher entre duas meninas que não me suportam. Isso não importa. Claro que importa, cara. Claro que não. Se a gente quer ter mais experiências sexuais antes da faculdade, tem que ser hoje. Tô falando de todos nós. Todos nós e delas também. Elas não são tão diferentes. Elas são sim. Elas são não, sim. Não, não são. Não, não. Não são, não. Cara, os dados estão do nosso lado. Você quer dados? Ah, quero. Quero sim. Eddie, fala. Quanto você gosta de boquete? O quê? Fala. Eu não sei. Você não sabe? Quer dizer, eu gosto muito. É bom.
Eu gosto, eu gosto pra caramba. Lindo, maravilhoso, ótimo. Numa escala de 1 a 10, cara, o quão gostosa tem que ser uma garota pra te pagar um? Ah, cara, eu sei lá, eu nunca pensei muito nisso. Então pensa nisso, cara. As notas 7, 8, 9, 10 não valem. Porque já estão dentro, né? Então, deixaria uma 6 fazer? Depende. Em quê? Das circunstâncias. Ah, qual é, cara? Não, é importante. Tá bom, tá bom, tá bom, tá. 6, é 6 sim. Eu deixaria uma 6 pagar um. Que gentileza sua. Que tal uma 5? Tá legal, tá. 5, tanto faz. Lindo, então estamos chegando em algum lugar agora. Deixaria uma 4 fazer? Hã? Jéssica Dooley é uma nota 4. Não, nos melhores não, dias. Vem, vem. Nem vem você, não fala besteira. Não, para, me fala. A gente tá no 3 agora? Tá, se liga, vai com calma. Aiden, como qualquer outro homem no planeta, deixaria qualquer garota viva fazer um oral nele. Então, pelo amor de Deus, qual é o seu argumento? Tô quase chegando lá. Calma, Jess. Tá. Bob, numa escala de 1 a 10, só em aparência, o que o Aiden é? Ele é tipo, sei lá, 8.5. Pô, valeu, irmão. Beleza, então, o que eu sou? Você? É. Você é um 3. Você é o maior babaca, cara. Tá bom, você é um 7. Não, agora já era, já foi. Olha, escuta, gente. Cara, onde é que você quer chegar com isso? Eu sei que elas são diferentes, tá? Mas não são tão diferentes. Elas são tão curiosas sexualmente como nós somos. Vocês não acham que elas gostam da sensação das nossas línguas nas vaginas delas, tanto quanto a gente das bocas delas nos nossos paus? É claro que gostam. Qual é, cara? Nós somos todos jovens. Cara, e somos curiosos, e nós somos muito, muito sexuais, e nós queremos investigar, e queremos explorar, e arrancar, e abrir o zíper, e explodir em todo lugar. Cuidado onde você vai explodir, cara. Aqui estão seus dados, beleza? Os caras fazem oral numa 3, pelo menos, né? A Serena conseguiu um 8,5. Tá bom, verdade, elas são diferentes, mas pensa nisso. São 5,5 pontos diferentes? Acho que não. Por isso eu acho que o Aiden já tá lá. E na verdade, cara, eles não são nem 4 pontos diferentes. Então, significa que eu tenho uma chance. Meu irmão, é isso. Coloca os seus dados no cachimbo e fuma. Tá legal, tá bom. Olha pra elas. Pra mim, elas parecem criaturas bem simples. É. Aposto que estão falando de menstruação e sutiã com bojo. Dan, é fácil. Daqui a 10 anos, uma advogada de alto nível. Ah, eu gostei disso. É. E cuspindo neles. É. Que nojo. E crianças? O que que tem elas? Você vai querer ter uma? Peraí, Emily, eu sou uma criança, por isso, com certeza, eu não tô pensando nem um pouco em ter okay, uma. Ok, vez da Serena. Você é uma escritora. Ai, que maneiro, né? Obrigada. E aí, Emily? Ah, essa também é moleza. Presidente do Sierra Clube. Presidente do Corpo da Paz. Presidente dos Estados Unidos. Vocês são umas malucas. Não somos malucas. Você é a garota mais brilhante que eu conheci. É. Disseram que tem a maior chance de sucesso. E anuários não mentem. Peraí, Emily. A Emily é a editora do anuário. Como é que a gente sabe que ela não roubou? É. Porque eu ganhei o maior chance de sucesso. Peraí, o que quer dizer? Ah, qual é, gente? Todo mundo sabe o que é a maior chance de sucesso. É um código pro maior nerd. Emily! O quê? Não, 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 não é. Não é código pra nada. Significa que as pessoas acreditam em você. Diz a menina que ganhou o melhor corpo. Oh. Ah, que isso? Ah. Então eu tenho um corpo bonito, mas que grande coisa. Você tem que valorizar isso. Confia em mim. Também tem que valorizar quando as pessoas te acham inteligente. Confia em mim. Beleza, é a vez da Lily. Ah, fala sério. Eu sou uma causa perdida. Ah. Também sou uma causa perdida. Olha a minha bunda. Ai! Que horror. Lily, me espera! Ah! Ainda tem tanta coisa que eu gostaria de te perguntar, te mostrar, te contar. Não fica melhor que isso. Engraçado como
Como esse pensamento me conforta e me mata de medo ao mesmo tempo? Por um lado, eu sou tão grato por essas pessoas. Pela Lily. Por esse dia, por esse momento. Por outro lado, eu tenho a sensação de que as coisas só vão ficar mais difíceis a partir de agora. Como não ficariam? Olha só pra gente. Essa tem que ser a parte fácil, né? Como vai ser quando essa pequena aventura que estamos vivendo sofrer mudanças? Resolve um problema pra mim? Posso? Opa! A Jean tá certa. Ela acha que todos os homens são idiotas. Então deve estar certa. Nossa! Não te acham um idiota? Talvez eu não seja como os outros. Ou talvez idiotas sejam só idiotas e você seja como a maioria dos homens. Tá dizendo que eu sou como a maioria? Não, não foi o que eu quis dizer. Tô brincando. Você acha que tá pronto? Pro quê? Sair de casa. Faculdade, tudo isso. A gente tem que estar pronto, né? É isso aí. Eu não acho que tô tão pronta como poderia. Quer dizer o quê? Eu acho que eu poderia ter feito algumas coisas antes de ir. Tipo o quê? Ah, eu sei lá. Podia ter tido mais encontros. Podia ter tido mais encontros. Emily, tem muito tempo pra isso. E também, você queria sair com quantos idiotas do ensino médio? Eu me pergunto se talvez namorar mais no colégio me faria namorar melhor na faculdade. Namorar melhor? É claro. Tem que treinar, né? Ficar melhor com o treino. Emily, não existe isso de treinar pra namorar. É fácil pra você dizer. Deve ter namorado todo mundo que quis. Não tenha tanta certeza. Tá dizendo que queria sair com alguém, mas não conseguiu? Tá doida? Claro que sim. Não, não, não. Ele quase conseguiu. Foi um grande esforço, né? A quase marcar pontos em ferrador e fazer sexo na escola, né, Jen? Eu sinto muito, meu amigo. Eu sei que eu prometi, mas algumas coisas têm que ser compartilhadas. Precisam mesmo. Precisam? O que foi? Não, não faz isso. Ah, qual é? Conta logo. O quê? Ah, qual é? Algumas coisas têm que ser compartilhadas. Não, é sério. Eu vou matar você. Não, você vai me agradecer. Não. Já tá na hora de algumas coisas acontecerem. Talvez esses caras possam te ajudar. Não, não, não. Eu não acho que é uma boa ideia, gente. Não, eu concordo com a Lily. Não, eu não tô nem aí se concorda. Não fala mais nada. Uhum. Eu não vou falar nada. Me desculpa. Isso mesmo. Quê? Desculpa. O quê? Não, é só isso? É. Ah, que besteira, cara. Na verdade, eu acho muito impressionante. Cala a boca, não, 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 pensa nisso. Um homem nunca daria um refresco desses. As mulheres são mais gentis. Isso é besteira. E sexista. É, verdade. Do que você tá falando? Uhum, sexista. Quê? Por que isso é sexista? Eu tava tentando ser legal. Sempre que faz uma generalização baseada no sexo, é sexista. Ah, sai pra lá, sapata. Nossa, você é muito babaca. Por quê? Você acha que todos os homens são idiotas? É, eu acho, porque eles são mesmo. Tá bom, isso não é, sexista, Jen?
Tá, então eu acho que não entendo as mulheres. Em nenhum momento eu disse que elas são mais manipuladoras ou controladoras. E eu sei que você tá tentando ser legal, mas você tá colocando todas nós numa caixa. Dá um tiro na minha cara, irmão. Tá bom. Quer saber, peraí, então falar que os homens são fisicamente mais fortes é sexista? É. Não é, não. Isso é um fato. E é sexista dizer que os homens são mais inteligentes que as mulheres? Não, porque vocês são burras. Ai, isso é um fato, Deus, também. Oh. É. Você tem que ir. Jean tá certo. Você é um babaca. Quê? Peraí, então você concorda com elas? Não, na verdade, não. Mas eu acho que podemos ter uma conversa civilizada sobre isso. Obrigada, Jess. Ah, tá. Peraí, você não concorda comigo? Acha legal a história da caixa? Jessie. Tá, é. O quê? Né? Beleza, beleza. É. Vocês sabem o que é isso? Sei, sim. Um molde do clitóris da Lily. Ah, nossa! Que... Não, mas ela é uma deusa. Nada do que pra vem de você é surpresa. É uma Deus, deusa. Mas dessa vez você se superou. É, eu tô sempre me superando. Porque é uma deusa. Babaca, feminista, hippie. Ah, como assim? Então, vocês gostaram? Gostei. Claro, eu adoro. Gostei. Você sabe. É, eu gostei. É linda. Valeu. É. Parece então, me responde. Por que essa deusa é linda? Como assim? O que faz ela ser linda? É, peraí. Agora você virou um advogado, de repente? Não. Não, eu só... Acho uma pena ficarmos tão presos em dizer e fazer as coisas certas que... não podemos nem dizer o que é bonito em alguma coisa. Por que eu uso essa deusa no meu pescoço? Por quê? Porque ela é linda. Tó? Ela é calma. Ela é sábia. Gentil. Ela é justa. Me estimula. Ela é poderosa. Ela é misteriosa. Aventureira. Ela é destemida. E ela é protetora. E sim, ela é amável. Se acham isso sexista? Por mim, tranquilo. Eu acho que é muito sexy. E daí? Não acha que um homem pode ser tudo isso? Cara, se acha que é isso que eu tô tentando dizer, eu me esforço pra ser essas coisas. São qualidades que eu admiro muito. Você é todas essas coisas. Por isso que eu te amo. Então acho que você me ama por outros motivos. Quem disse que eu te amo? Eu vou pegar uma cerveja. Ah, Bob. O quê? Ah, cara, fala sério, por favor. Não vai estragar meu dia hoje. Tem que resolver os seus problemas. Eu não tô entendendo. Nós não vamos pra mesma faculdade. Nem você e eu, nem Aiden e eu. O quê? Não é a mesma coisa. Não é. Desde o começo foi sempre você e o Bob. Era o Jess e o Bob, o Jess e o Bob. Sempre foi o Jess e o Bob. Vocês ganharam o melhor casal no anuário, pelo amor de Deus. Quê? O quê? O quê? O quê? Você e o Bob receberam mais votos para o melhor casal. Mas a senhora Obey sabia que vocês não eram um casal, então ela deu pro segundo colocado. Você tá falando sério? Tô. Peraí, eu pensei que o Jess e a Lily tivessem ganhado o melhor casal. Não exatamente. Ele só tá um pouco sensível, né? Não vamos para a mesma faculdade. Nenhum de nós vai. Isso não quer dizer não, que não, eu não... Não, nós ganhamos o melhor casal? Não, não ganhamos. Tá falando comigo por quê? É uma festa particular? Eu tenho uma pergunta. Por que tá levando isso tão a sério? Como quer que eu fique quando meu melhor amigo diz que não quer estar comigo? O quê? Acha que é isso que eu tô dizendo? Não tá? O quê? Aparentemente, de acordo com a Amy, você e eu recebemos mais votos para melhor casal. Não é alguma coisa?
Pô, nós merecemos. Jesse e Bob. Jesse e Bob. Quem é melhor do que nós? Eu acho que talvez você seja o melhor, melhor amigo. Então por que você mudou de ideia? Eu ficaria super feliz se a gente fosse para a mesma faculdade. Jesse e Bob. Eu amo muito Jesse e Bob. É quem eu sou. Não vou para uma faculdade diferente porque eu não quero mais estar com você. Eu vou... porque eu preciso saber quem é o Jesse. Sem Jesse e Bob. Eu vou falar com a Lily. Quer voltar? Eu já tô indo, tá? Tá bom. Você vai pra Boulder, né? Uhum. Que maneiro. Deve ser muito legal. Uhum. É engraçado. A gente nunca passou muito tempo junto. Do que tá falando? Estamos sempre juntos? É, acho que sim. Mas... estávamos juntos porque... nós temos os mesmos amigos, mas nós nunca... conversamos de verdade ou saímos. Tudo bem, então tá. Vamos compensar isso agora mesmo. Ok. É. Tá, claro. Tudo bem. Fala aí, me pergunta qualquer coisa. Ah... pode perguntar. Tá bom. Você gostou do colégio? Sim. Quer dizer, é... Eu... sei lá. Ah, talvez. Me pergunte de novo em 10 anos. Tá legal. Ok, minha vez. Tá. 5 preferidos. Preferidos o quê? 5 preferidos, os essenciais. Cor preferida. Aham. Uhum. Comida preferida, música preferida, okay. Filme preferido, posição preferida. Você é meio doidinha, né não? Todo mundo é. E aí? Ah, tá. Cor primeiro, né? Uhum. Tá legal, cor. Essa é fácil. Que tal? Eu escolho aquela. Azul pôr do sol. Azul pôr do sol? É. Eu não sabia que era uma cor. Não.
Peraí, não é só uma cor, tá? É a minha cor preferida. Ah. Acontece todo dia. Você e eu, sabe? Nós acontecemos todo dia. E aí vem o mais. Mais? Eu sabia. Sabia o quê? Nada, esquece. Eu sei que estamos pensando a mesma coisa. É? O quê? Que talvez esse possa ser o nosso último pôr do sol juntos. Nosso último mágico e inesquecível pôr do sol. E o que a gente faz? Eu não sei. A gente tá um pouco sem tempo aqui. Vamos fazer uma lista. O quê? Tá falando sério? Prós e contras de terminar. Nós dois estamos pensando a mesma coisa, então vamos falar sobre isso. Falar sobre isso? E... Vamos falar sobre isso. Vamos fazer, ok. Os então, prós, vamos os lá. Prós de terminar. Prós de terminar. É, pró. Nós não teríamos um relacionamento à distância. Assim... As pessoas dizem que é brutal. É, e não seríamos aqueles calouros patéticos que esperam pelo namorado ou namorada quando todo mundo tá aí experimentando coisas novas. É, isso aí, coisas novas. É. Você ia poder beijar quantos caras quisesse. E você, quantas garotas quisesse. É. Na verdade, você ia poder fazer o que quisesse. Você ia poder fazer o que quisesse. É bem convidativo. É. Ok, contras de terminar. Eu tenho uma namorada maravilhosa. E eu tenho um cara maravilhoso do meu lado. E eu ia morrer de saudade. Eu ia morrer de saudade. E enquanto eu estivesse por aí experimentando coisas novas, eu acho que eu só ia querer ficar no meu dormitório patético. Pateticamente esperando minha namorada aparecer. É, eu consigo me ver sendo... patética. E então... These are
just flame. Nós somos pra sempre, cara. Burning in your fireplace, I hear your voice, and it seems as if it was all a dream. I wish it was all a dream. Sabem como em todo filme espacial, alguém sempre pergunta alguma coisa, tipo... Você já se perguntou se em algum lugar lá no céu há pessoas olhando pra nós como estamos olhando pra elas? Eu adoro isso. Como se talvez tivesse outros 8 amigos por aí, que nem a gente. Olhando pra Terra. Eu duvido. Eu não sei. Tem uma quantidade infinita de espaço lá, não é? É infinito. É tão difícil pensar nisso, né? É como aquele macaco. Mas que macaco? Você sabe, é uma teoria, né? Se você colocar um macaco em frente a uma máquina de escrever... Licencinha. Infinitamente, desculpa. Um dia... Obrigada. É o quê? Ele vai escrever Hamlet. Isso é ridículo. Eu não acredito nisso. Você não tem que acreditar. Um macaco não vai digitar Hamlet. Nem vai escrever cada letra na ordem perfeita, incluindo as maiúsculas e a pontuação. Eventualmente, sim. Vocês são malucos, é impossível. Não somos malucos, você só não entende o significado de infinito. Peraí, tá bom. Emily, me perdoa. Antes dos meus amigos te interromperem por causa da historinha infantil sobre um macaco gênio, você tava pensando sobre vida em outros planetas? Minha vida toda. Eu amei saber que eu tenho os melhores e mais legais amigos do mundo. Obrigada. Mas vamos pra faculdade. Por 4 anos. No mínimo. No mínimo. E como aquelas pessoas olhando para as estrelas, eu me pergunto se eu vou encontrar outros de vocês. Ou outra Lily. Ou outra Serena. Eu espero que sim. Tá certo, é estranho. Vamos ter um novo grupo de amigos. Tudo vai ser novo. Novas camas. Eu amo a minha cama. Muitos caras amam. Novos lugares. Novas caras. Novas garotas. Qualquer garota. Novas regras. Sem regras. Sem toque de recolher. Sem toque de recolher. Sem sair escondido. Ou entrar. Sem paz. Sem paz. E sem família. Cara, isso é lindo. Nós sentados aqui juntos, quietos,
Eu só quero saber no que vocês estão pensando nesse momento. Acho que todo mundo tá pensando na mesma coisa, né? Não exatamente a mesma, mas parecida. Pensando em quanto hoje foi incrível. Jesse, cara, valeu por esse dia. A gente deve pensar nele amanhã. Enquanto fazemos alguma coisa, Deus sabe onde. Mas isso é amanhã. E isso tá lá na frente. Antes que o amanhã chegue, e o dia depois de amanhã, e o dia depois de amanhã, tudo o que temos tá aqui. Amém, irmão? Cara, fala sério, tudo que importa tá bem aqui. Pensa só nisso, gente. Enquanto estão pensando nisso, quero que pensem em outra coisa. E isso, na verdade, é mais pra Jen e ou pra Emily. Pensem nisso, beleza? E olha, eu acho que eu nunca falei tão sério assim na minha vida. Eu sou bom pra caramba em sexo oral. Ai, não, peraí, Deus. Pessoal, é sério. Talvez tenha parecido estranho, mas eu não... Eu só tô dizendo que eu sou um amante generoso. Ai, meu Deus. Eu gosto de retribuir. Não. O amor. O quê? O que foi? Então tá, beleza. Então vamos falar daquele macaco do infinito. Infinito? Você quer falar disso agora? Tá. Tá, a história da Emily. Conta a história da Emily. Vocês têm não, que contar a história da não, Emily. Não, sem chance nenhuma. Qual é? Eu faço qualquer coisa por você. Emily. Faço qualquer coisa por você. Só deixa a Lily contar a história. Qual é? Deixa ele um pouquinho feliz. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Nossa. Vai me agradecer por isso. Confia em mim. Eu preciso de outra cerveja. Agora sim. É melhor você ser um homem de palavra, hein? Quer ajuda? Hein? Não, calma, eu consigo. Não, o quê? Não, peraí que você tá me matando agora. Fala. Fala logo. Emily usa absorvente. É, quando... tá menstruada, sei lá. E daí? Ai, meu Deus. É disso que eu tô falando. Elas só falam disso. Só falam de absorvente e bojo. O fato dela usar absorvente não tem importância. Beleza, então o acordo caiu. Beleza. Mas por que ela usa absorvente? Ai, meu Deus. Eles não cabem. Eles não cabem. Eu não uso os internos porque eu não consigo colocar. Emily. Peraí. Então isso... isso é bem legal, porque deve significar que você é muito apertada. Isso é muito maneiro. Não é? Obrigada, mas com certeza não é maneiro. Eu não quero ser gráfico, mas... Todas vocês tentaram ajudar? É, a gente tentou uma vez. É pra isso que servem as amigas, nós tentamos, né? Mas ela tá falando não deixou. Sobre isso. Eu ainda tenho que fazer uma pesquisa de campo. Olha, eu posso ajudar. É claro que você pode. Tô falando sério. Eu posso ajudar. Devia conhecer seu corpo por dentro e por fora. Achou o seu propósito na vida. Cara, eu acho que você tá totalmente certo. Eu vou fazer a minha própria pesquisa de campo quando eu quiser. Isso mesmo. Sim, senhora capitã. Existe ouro nessas águas. Esperando pra ser encontrado. Ah, que droga. Falando em achar ouro... esqueci disso aqui. Eu ia propor uma pequena viagem ao pôr do sol. O que vocês acham? Tarde demais? Não, irmão. Valeu, mas eu tô de boa. Acho que não poderia estar mais feliz. Tudo bem, gente. Relaxa. É, eu vou. Eu vou te acompanhar. Por que não?
legal, tudo bem. O que ela tá fazendo? Obviamente, você nunca ficou chapada com o Aiden, né? Boca. Ué, por quê? Eu gosto de dizer uma coisinha antes de tomar. É um pequeno cerimonial. Parece estranho? Parece legal. Tá, ok. Vamos sentir falta de vocês. Mas vamos estar juntos em espírito. É, nós estamos. Ou nós vamos. Eu não quero ficar muito emotivo nem nada, mas... valeu. Por me acompanhar. Ué, mas eu não vou poder dizer nada? Pode. Pode sim, desculpa. Me desculpa, Emily. Pode olhar em todos os planetas ou faculdades que você quiser. Mas nunca vai encontrar o que nós temos. Vocês três... são tudo pra mim. Eu amo vocês. Eu te amo. Valeu por me deixar te acompanhar. Agora não dá pra voltar atrás. Essa é a minha parte favorita. Ué, não entendi. A doce antecipação. Exatamente. Olha, eu não concordo com isso. Eu acho que a parte mais divertida é que dá uma resistência absolutamente insana. Você tá falando sério? Cara, eu não consigo gozar. Ah, obrigada por isso. Resistência? É, resistência, é. Tá bom. O que foi? Você não tem jeito. Por quê? Por que que eu não tenho jeito? Eu tenho resistência. O que foi? A Emily perguntou se eu tô pronto. Eu não tô. Por quê? Eles jogam um monte de crianças confusas e cheias de medo em um mundo novo. E também se certificam de que estão sozinhas. Eu queria saber de quem foi essa ideia genial. Por isso que é difícil pra mim. Eu também tô assustado. É, todos estamos. Você tá assustada? É claro. Eu nunca te vi assustada. Você é a garota mais forte que conheço. Sério? Sério. Eu sempre pensei que você me achava uma nerd. Uma nerd? É. Eu votei em você na maior chance de sucesso. Todos votamos. Eu acho que todo mundo aqui tá nervoso por sair de casa e começar uma coisa nova. Mas é que... mas essa também é a parte mais legal. Exatamente. O que faz ser assustador é a mesma coisa que faz ser super incrível. Não acham? Nós vamos dar o fora daqui e começar tudo de novo. Mas eu acho que é isso. Eu gosto muito disso. Eu gostava muito daqui. Que droga, eu adoro isso. Todo mundo gosta. Fala só por você. Todos nós, até a Jen. Mas isso não vai a lugar nenhum. Nós vamos. Eu só sei, ou sabia, de algum jeito, que parecia ser um pouco menos pior com o meu melhor amigo lá.
Talvez isso me faça um covarde. A confiança de alguém é precisa e frágil. Você sempre ficou ao lado de todos, pai. Oscar. Oscar. Você não tinha medo de decepcioná-los? Tem mais cerveja aí? Não. Cara, não tem mais, não. É, acabou. Beleza. Eu vou pegar mais. Traz pra mim? E aí? E aí? Será que eu posso sentar no sofá? Eu daria a minha vida por essas pessoas. Mas é fácil falar, não é? Agora sim, tá confortável. Tá, vem cá, bebê. Eu não sei o que ele tá querendo fazer comigo. Pra ser sincero, eu não sei se faço um bom trabalho colocando as vidas deles, as esperanças e sonhos antes dos meus. Eu deveria fazer isso? Você fez? Eu acho que o meu cérebro sabe. Mas o meu coração ainda vê meus pais como eu via quando eu era criança. E eu amo muito isso. Sério? Que inveja. Tá, peraí. A gente tá falando do quê? Aquele momento, soco na cara, quando você percebe que os seus pais são seres humanos falhos e ferrados que nem todo mundo. É cruel. Tá, mas isso é o momento? Eu acho que tá mais pra um tipo de processo. Como um rito de passagem. Sei lá, acho que todas as crianças passam por isso. Nem todas elas. Eu nunca pensei nisso antes. Mas talvez eu tenha descoberto uma coisa boa sobre o meu pai falecer naquele momento. Aos meus olhos, o meu pai é perfeito. É como eu via ele. E é como eu sempre vou ver. Ele sempre vai ser perfeito. Ele é perfeito, cara. Bom, pra mim foi um momento. Um momento. Foi no dia seguinte do meu aniversário de 16 anos. Eu ainda estava triste com a noite anterior. Porque o meu pai entrou em outra briga com a namorada dele do momento e praticamente arruinou meu aniversário. Ele sussurrou alguma coisa pra ela no restaurante e logo depois ela saiu com raiva. Eu fiquei muito feliz vendo aquela vaca indo embora. Mas mesmo tendo ficado, ele não estava lá. A mente dele e o coração estavam em outro lugar. E talvez eu esteja sendo um pouco egoísta, mas eu meio que pensava que o coração e a mente dele deviam estar na filha de 16 anos. A briga não foi o soco na cara, foi o dia seguinte. Quando eu perguntei pro meu pai o que tinha acontecido. O que rolou foi que ele disse pra ela: você é a mulher mais bonita que tem nesse restaurante. Antes de jogar o vinho nele e sair com raiva,
Ela disse: como você ousa olhar para todas as outras mulheres aqui? Uau. É. Uau. E foi naquela hora que eu comecei a me perguntar que tipo de pessoa diria uma coisa desse tipo. Não. Que tipo de pessoa namoraria alguém que diria isso? Isso foi como... como um soco. O que você tá fazendo? O que tá fazendo? Eu tô quase começando a chorar. Obrigada. Obrigada. Eu vou sentir saudade de vocês. De verdade. Olha, eu nunca achei que fosse ouvir essas palavras saindo da sua boca, amiga. Eu sei. Ela tem um coração. Quem é você? É que eu ia... Ah, foi mal, eu... Você tá com pressa pra voltar? Tenha boas notas. Faça atividades extracurriculares. Tenha tutores de vestibular. Tire boas notas no vestibular. Entre numa boa faculdade. Eu acabei de perceber que todo o objetivo da minha vida até agora era ir para a faculdade. É verdade. O que fazemos agora que conquistamos tudo aquilo que passamos a vida toda buscando? Acho que fazemos aquilo que vamos passar a vida toda fazendo. De certa forma, nossa primeira vida acabou. Acho que é verdade. Algum arrependimento? Quem tem tempo para arrependimentos? Eu não sou o seu tipo, entendi. Emily. Você é linda. É inteligente. Você é o tipo de todos os homens. Não todos os homens. Eu te acho incrível, Emily. Eu só... Então, se a minha primeira vida acabou e minha próxima vida começa amanhã, significa que isso não aconteceu, não é? Se um macaco pode digitar Hamlet, então acho que nossa teoria do espaço contínuo pode fazer esse momento desaparecer também. Peraí, mas que momento? O quê? Eu tava pensando em tentar transar antes de ir pra faculdade. Pois é, eu meio que percebi isso. E eu pensei que poderia ser com você. Eu percebi isso também.
Não conhecia ninguém que usasse esse termo. A tribo é o lugar certo para curtir um barato. Só precisa disso. Há quanto tempo estou massageando esse pêssego? Dane-se. Bem, Resistente. Quero ver se você é tão incrível quanto diz. Quê? Como assim? Você vai vir ou não? Com você? É, vambora. Ah, tá. Beleza. É isso aí. Solta, por favor. Cuidado com essa resistência aí. Olha isso. Incrível. I wanna be the endless sea to dance around forever. Would I adore an endless shore we walk upon the water? Isso tá mesmo acontecendo? Sim. Tá entediante o bastante pra você? Entediante na medida certa. It can be sung, the song of the sun. We walk over the water. Do, do, do.
Shakedown Street, Sociedade dos Poetas Mortos, aí. Gatinhas e Gatões, O Grande Lebowski, Jovens Loucos e Rebeldes, uh-huh. Feitiço do Tempo, Um Estranho no Ninho, A Felicidade Não Se Compra, legal. Toy Story, Conta Comigo, Clube dos Cinco, Clube da Luta. Ai, é só. Eu nunca consegui escolher, então, aí. Ficar por cima. Nunca assisti esse filme. Isso não é um filme. Ok. Não quero que isso acabe. Meu Deus, isso não vai acabar, vai. O Oscar disse que é muito difícil coçar drogado. Normalmente eu já teria gozado agora. Normalmente eu deveria estar gozando, entendeu? Mas eu não vou dessa vez. Eu tô tão feliz com isso. Eu tô tão grato por você. E por tudo. De gratidão. Você era a minha resposta, Serena. Jesse perguntou pra gente o que deixaria esse dia perfeito. E você disse que queria transar comigo? Não. Eu disse que tinha que te contar. Me contar o quê? E eu te amo, Serena. Desde sempre. Cadê os meus modos? Cause I wanna be endlessly dance around forever. What I adore. An endless shore, a song makes us stutter. As I wanna be just like the stars and live and die as lovers. It will be sung, our song to the sun. We walk over the water. Então talvez eu estivesse errado. Talvez quando é amor verdadeiro, a parte de se apaixonar nunca acabe. Você quer voltar? Quero. Tá. Oscar estava certo. Não é um dia ruim. Cento e vinte. O que tem? 120 são os quilômetros de Berkeley a Santa Cruz. 120 são os quilômetros que eu vou largar tudo e dirigir quando você precisar. 120 são os quilômetros que eu espero que dirija quando eu precisar de você. É claro. 120 quilômetros não são nada. Não vai estar sozinho. Cento e vinte quilômetros não são nada.
Um bom dia, cara. Thank you.
kissing each one of her good friend's lips. So steady and red she stays in the black and white. Are you ready? Are you really alright? Are you really alright? And I wonder if she knows. The back of her mind she knows. She brings me hell. And I wonder if she knows. The back of her mind she knows. She knows herself. 'Cause I can't tell. Ver isso. Queria que pudesse ver eles. Queria que pudesse me ver. Quem eu sou? Eu sou seu filho. Big blue sky was watching us, and the breeze was listening to us tell our tale. The sun stayed up just long enough to make it clear just what we are doing here. I was born to love you. I will die and go back to stardust. All I know about being alive is that life's for the living. I ain't seeking salvation. Not too worried about damnation. I got little expectation. And as such, I ain't easily let down. All I really wanna do is be close to you while we're still both around. Thank you.
watching us. And the breeze was listening to us tell our tale. The sun stayed up just long enough to make it clear just what we are doing here. I was born to love you. I will die and go back to stardust. All I know about being alive is that life's for the living. I ain't seeking salvation. I'm not too worried about damnation. I got little expectation. And as such, I ain't easily let down. All I really wanna do is be close to you while we're still both around. While we're still both around. While we're still both around.